Você é esse filho louco. Double kill. Tu a fazer kill streak? O tanque? Queria tornar isso demasiado poderoso. É bem, eu ainda não fiz. Vou começar. What? Eu tenho que sentir que tu me veja. Que tudo bem, what the fuck? Não morras com ele. Queres que vai no avião e vai ter o que ele? Olha, o Airbus tem bom. Fuck yeah! Hey! You fail, motherfucker! Se vê muito baixa a vez aqui, trato dela a maneira para. Era meu, eu preciso de cenas para ele. Sniper! Hello, little bird. Não, o que é puto para ele? Eu preciso de nas. Ya, eu vi. Fui tratado assim. That doesn't matter. I'm coming. You made it.